Olá, sejam bem-vindos ao canal Orações de Esperança. Hoje trago para você uma poderosa oração a São Irineu de Lyon, um santo venerado por sua sabedoria, ensinamentos e coragem em defender a fé cristã. São Irineu é conhecido por sua dedicação em proteger a doutrina e promover uma unidade da Igreja. Essa oração é especialmente indicada para aqueles que buscam discernimento, fortalecimento da fé e coragem para enfrentar os desafios da vida. Antes de prosseguirmos, gostaria de pedir sua participação ativa no canal. Por favor, curta esse vídeo, comente, compartilhe e se inscreva no nosso canal, ativando as notificações. Sua interação é fundamental para que possamos alcançar mais pessoas com essas orações poderosas. Agora, prepare-se para uma experiência de profunda conexão espiritual. Feche os olhos, respire fundo e permita-se envolver pela energia divina enquanto rezamos essa poderosa oração em honra a São Irineu de Lyon. Acredite em sua intercessão e sinta sua presença ao seu redor, trazendo discernimento, coragem e força para enfrentar os desafios da vida. Antes de iniciarmos, aproveite para deixar nos comentários suas intenções e pedidos especiais relacionados a São Irineu de Lyon. Assim, poderemos unir nossas preces e fortalecer nossa comunidade de fé. Agora, vamos iniciar a oração. Respire profundamente. Coloque todo o seu coração e sua fé nesse momento sagrado. Permita-se ser tocada pela força divina e pela intercessão de São Irineu de Lyon. Que sua vida seja abençoada e transformada por meio dessa poderosa oração. E não se esqueça de continuar acompanhando o nosso canal, pois traremos mais vídeos inspiradores abordando outros santos católicos, cada um com sua própria especialidade e devoção. Seja parte dessa comunidade de fé, cura e amor. Que a paz e as bênçãos de São Irineu de Lyon estejam com você e sua família. Vamos à oração? Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que em nossas palavras e ações manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus
construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé, que a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos.
Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo, que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio.
Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé e a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon,
ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas, que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. E, seguindo seu exemplo, possamos
alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé e a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo,
Acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. E, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação
nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé, que a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações
e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé, que a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente
que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de Sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs,
a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé, que a torne inabalável como uma rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras
nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno.
Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. E, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé, que a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo.
Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã.
e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina, que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé e a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão
e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante, mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você
um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé e a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna. Ó Santo Irineu de Lyon, iluminado discípulo de Cristo, acolha-nos com seu amor e sabedoria neste momento sagrado de oração. Com humildade e gratidão, nos dirigimos a você em busca de conforto, inspiração e esperança. Seu exemplo de fé inabalável e coragem para defender a verdade nos motiva a seguir adiante,
mesmo diante das adversidades. Santo Irineu, você dedicou sua vida ao serviço de Deus e da Igreja, sendo uma voz poderosa na defesa da sã doutrina e da unidade dos cristãos. Sua coragem em enfrentar as heresias da época nos ensina a importância de permanecer firmes na fé, de nunca ceder às tentações e de lutar pelo Evangelho com determinação e amor. Neste mundo marcado pela incerteza e pelas trevas da ignorância espiritual, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Ilumine nossas mentes e corações com a luz da verdade, para que possamos discernir o caminho certo a seguir. Fortaleça nossa fé, para que nunca vacilemos diante das dificuldades, mas permaneçamos firmes na confiança em Deus e em seu plano para nós. Santo Irineu, interceda por nós junto ao Divino Mestre, para que sejamos verdadeiras testemunhas do amor de Cristo em nossas vidas. Ajude-nos a amar nossos irmãos e irmãs, a perdoar aqueles que nos feriram e a buscar a reconciliação com aqueles com quem nos encontramos em conflito. Que, em nossas palavras e ações, manifestemos a misericórdia e a compaixão de Jesus, construindo pontes de amor e unidade. Neste mundo conturbado e dividido, rogamos sua intercessão, Santo Irineu. Inspire líderes e governantes a agirem com justiça e equidade, a promoverem a paz e a protegerem a dignidade de cada ser humano. Que os povos e nações busquem o diálogo, a compreensão mútua e a cooperação, superando diferenças e construindo um mundo mais justo e fraterno. Santo Irineu, olhe com ternura para aqueles que estão perdidos, desanimados ou sem esperança. Esteja ao lado dos doentes, dos que sofrem, dos aflitos, trazendo-lhes conforto e alívio. Interceda pelos que enfrentam desafios financeiros, emocionais ou espirituais, para que encontrem a força para seguir em frente e a confiança na providência divina. Ó Santo Irineu de Lyon, Pai e Mestre na fé, aceite nossas preces e súplicas. Derrame sobre nós as bênçãos do céu, concedendo-nos a graça de perseverar na caminhada cristã e de sermos verdadeiros discípulos de Cristo em todas as circunstâncias da vida. Santo Irineu, rogai por nós. Ajude-nos a crescer em sabedoria, a defender a verdade, a amar com generosidade e a viver na plenitude da graça divina. Que, seguindo seu exemplo, possamos alcançar a glória eterna na presença de Deus. Ó Santo Irineu de Lyon, protetor dos desamparados e defensor da verdade, continuamos a elevar nossos corações a você, em busca de consolo, inspiração e esperança, em meio aos desafios e tribulações desta jornada terrena. Buscamos em você um exemplo vivo de coragem, fidelidade e amor a Deus. Santo Irineu, você foi chamado por Deus para ser uma voz incansável na defesa da fé cristã. Com sua sabedoria e conhecimento profundo das Sagradas Escrituras, enfrentou as heresias e as falsas doutrinas, mantendo firme a verdade do Evangelho. Que sua coragem e determinação nos inspirem a permanecer fiéis aos ensinamentos de Cristo, mesmo diante das adversidades e tentações que nos rodeiam. Neste momento de oração, Santo Irineu, imploramos sua intercessão junto ao Pai Celestial. Peça a Ele que fortaleça a nossa fé,
que a torne inabalável como a rocha capaz de resistir às tempestades e tribulações que nos assolam. Ajude-nos a perseverar nos momentos de dúvida e a confiar nas promessas divinas, e também a encontrar consolo em sua infinita misericórdia. Santo Irineu, olhe com compaixão para aqueles que se encontram perdidos espiritualmente, que estão desiludidos ou afastados da verdadeira fé. Interceda por eles, Santo Irineu, e traga-os de volta ao rebanho do bom pastor. Que suas palavras e exemplos de vida ressoem nos corações daqueles que desviaram do caminho, para que encontrem a luz e a paz em Cristo. Ó Santo Irineu de Lyon, grande mestre da fé, guia-nos no conhecimento e na compreensão das Sagradas Escrituras. Ajude-nos a aprofundar nosso relacionamento com Deus, a mergulhar nas riquezas de Sua palavra e a viver de acordo com seus mandamentos. Que nosso estudo e reflexão nas Escrituras nos conduzam a uma experiência mais profunda e íntima com o Senhor. Santo Irineu, também pedimos sua intercessão por nossa comunidade de fiéis. Unidos em oração, buscamos a unidade e a fraternidade entre os irmãos. Ajude-nos a superar as divisões e desavenças, a acolher a diversidade e a valorizar o amor mútuo. Que em nossas paróquias, comunidades e famílias possamos viver como uma verdadeira família de Deus, edificando uns aos outros e testemunhando o amor de Cristo ao mundo. Santo Irineu, rogai por nós diante dos desafios e perseguições que enfrentamos como seguidores de Cristo. Dê-nos força e coragem para permanecer firmes em nossa fé, mesmo diante da oposição e da intolerância. Que sejamos testemunhas corajosas do Evangelho, prontos para dar razão de nossa esperança a todos que nos rodeiam. Ó Santo Irineu de Lyon, ouça nossas preces e súplicas. Aceite nosso clamor por conforto, inspiração e esperança em meio às dificuldades e incertezas da vida. Fortaleça-nos em nossa jornada espiritual, para que possamos seguir adiante com fé renovada, confiando na proteção e na graça de Deus. Santo Irineu, nós te agradecemos por sua intercessão e por sua presença constante em nossas vidas. Que seu exemplo de santidade e sua devoção ao Senhor inspire-nos a viver uma vida de amor, verdade e serviço ao próximo. Que suas palavras ecoem em nossos corações e nos guiem rumo à salvação eterna.